Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press K to Play. Dessa vez trazendo um jogo diferente pra vocês, mais um game online, que em momentos você joga com adversários reais e em momentos você joga com boots. O nome do jogo é Kingdoms CCG, eu acho que esse CCG quer dizer Colecionable Card Game, e como o nome diz, né, é um jogo de cartas. Quem jogou Yu-Gi-Oh! Aí, quem gosta de Magic, esses tipos de jogos, tem uma grande probabilidade de gostar desse jogo também, uma grande probabilidade. Eu vou escolher aqui meu prêmio do dia, toda vez que você entra no jogo você ganha um prêmiozinho aqui, um baúzinho. Vamos ver o que eu peguei. 150 moedas douradas. Legal, eu podia ter pegado uma carta, podia ter pegado 5 diamantes, mas não peguei, 5 guins, que são esses diamantes roxos. Mas vamos lá. Essa daqui é a tela inicial do jogo, tá? Esse daqui é meu personagem, o Campeche, você pode alterar isso daqui conforme você for evoluindo no jogo. Esse daqui são alguns itens, alguns medidores, tá? Aqui temos a opção de ir pro shopping, nós podemos controlar os heróis, podemos montar nossos baralhos. Também temos quatro modos de jogo, né? Temos o single player, que seria o modo campanha, e temos três modos multiplayer. Porém, o tournament e o guilds tá desligado por enquanto, tá? O jogo é novo e tá sendo desenvolvido aos poucos, tá? Então o que a gente tem por enquanto é o PVP, onde a gente pode enfrentar tanto players como boots. O que eu vou mostrar pra vocês é... Vou mostrar pra vocês um pouco da coleção aqui. Essa daqui é minha coleção de cartas, as cartas... Vocês darem uma olhada na quantidade de cartas que tem no jogo, tá? Essa daqui é a coleção Core. Se eu não me engano, existem três tipos de coleções, que é essa, que é a Core. Tem a coleção Promo. São umas cartas mais especiais. E a coleção Eve. Então tem três coleções com cartas diferentes. Eu acho que deve ter cerca de 200 cartas aí no total. Deixa eu ver. É 140 mais 150 mais 15. Não, é 300 cartas. Tá bom. O jogo tá começando agora. Eu acho que a quantidade elevada é interessante de cartas. Então vamos verificar uma situação aqui. Tá, tudo certo. Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês mais ou menos, tentar explicar pra vocês as regras do jogo. Eu tô aprendendo uma coisinha ou outra ainda, uma habilidade ou outra ainda, mas eu vou estar mostrando pra vocês de qualquer forma mesmo assim, e vamos logo. Essa é a campanha, tá? Eu já tô no último capítulo da campanha. A campanha é interessante porque a cada duelo novo que você vence, você ganha uma carta, e aí você vai poder estar melhorando o seu deck, o seu baralho. Aqui no mapa, esse daqui é o oponente que a gente vai enfrentar. Tem uma historinha, um blá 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 inicial aí, mas eu não me interessei muito pela história do jogo não. Desse jogo não, tem outros jogos que eu me interesso pela história, esse não. Então vamos lá, na parte esquerda aqui, tem essa personagem aqui que ela é minha herói, vamos dizer assim. É minha carta principal. É a pessoa que tem habilidades, né, uma carta de habilidade especial que ela fica separada, ela já inicia no deck. Desse lado aqui é a carta herói do oponente. Certo? Aqui temos 3 slots para que eu possa estar colocando meus monstros e 3 slots para que o adversário coloque os monstros deles. Existe os pontos de vida, tá? Equivalente ao Yu-Gi-Oh! Os pontos de vida são esses corações aqui. Então eu tenho 9, o oponente tem 12. E existe os pontos de mana, que seria mais ou menos equivalente ao Magic, o The Gathering, né? Então eu preciso de mana para poder estar fazendo as coisas no jogo. Por exemplo, se eu quiser invocar esse zumbi aqui, eu vou precisar gastar 2 de mana, tá vendo? No cantinho superior tem um 2 azul. É a quantidade que eu preciso estar gastando para poder estar colocando ele no campo. E é isso que eu vou fazer, eu vou colocar essa criatura no campo. E é importante observar que eu não posso atacar diretamente os pontos de vida do adversário assim que eu coloco a criatura. Eu preciso aguardar pelo menos uma rodada. Existem algumas criaturas que têm um efeito especial de atacar assim que são colocadas no campo, mas são poucas. Então, como no Yu-Gi-Oh!, a gente pode atacar os campos, pode atacar o ponto de vida diretamente do adversário. Outra coisa que eu vou fazer aqui também é colocar outra criatura aqui, aproveitar que eu tenho mana. Então tá aí, tô com 2 criaturas. Clicando no botão Battle, você passa de turno. Então, cliquei no Battle, agora vai jogar, é a máquina que vai jogar. Então, vai mostrar a carta que ela coloca, você clica para continuar. Ela tá usando um cartão aí, um monstro que tem um certo efeito. Outra carta aí, com efeito, a mesma carta. Tá usando outra carta, tá acabando comigo aqui. Deixa eu ver o que isso daqui vai fazer.
Isso daqui faz com que um monstro retorne para a mão do dono. Então ele vai usar essa carta, a máquina vai usar essa carta aqui para uma das minhas duas criaturas, fazendo com que a criatura volte para a minha mão. Ele usou no meu zumbi, que eu tinha mostrado para vocês, tá vendo? O zumbi voltou para a minha mão. A gente começa com 3 cartas no jogo, mas assim que a gente já inicia, a gente já puxa mais uma carta, então a gente começa com 4 cartas, né? E vamos tirando uma carta por vez. A gente ganha também 2 de mana por rodada. Existem cartas que ajudam a coletar mana, tá? Então vamos aqui, tem que colocar minha criatura de volta que ele jogou pra cima, gastando assim mais mana. Infelizmente. Deixa eu ver onde eu vou colocar isso daqui. Eu vou colocar... Tanto faz, eu vou estar de frente pro mesmo monstro. E o que é que acontece? Agora vai ser a fase de batalha. Por exemplo, essa minha criatura aqui, esse Sazonar Farmer, ele vai atacar a criatura que está à frente dele, que é este ursão aqui do mal. A batalha é comparada por aqueles pontos de espada e de coração, né? É o HP e o ataque da criatura. Por exemplo, o meu Sazon Farner, ele tem 1 de ataque e 2 de coração. Enquanto esse ursão do mal aqui do oponente, ele tem 2 de ataque e 2 de coração. Então, um vai enfrentar o outro. Na hora, mesmo que sendo eu que estou atacando, eu também vou levar o dano equivalente às 2 espadas dele. Então, essa minha criatura vai falecer, tá? Enquanto eu vou tirar só 1 de HP dele. Então esse urso vai ficar com 1 de sangue. Então veja de forma mais clara. A minha criatura faleceu. A dele ficou com 1 de sangue, como vocês podem ver. Recebi 2 ataques diretos no ponto de vida. Aí você pergunta, pô, o cara morreu e continua aí? Sim, minha criatura morreu e ela precisa de um turno pra sair. Então vai ficar um turno aqui atrapalhando, né? Vai ficar lápide aqui durante um turno. Tem a possibilidade de você tirar o monstro, tá? Tirar a lápide, que seria utilizando 2 mana para retirar, mas não vale a pena nesse caso aqui. Então eu vou só dar a minha fase e vou atacar a criatura do oponente, destruindo ela. Eu também fiquei só com sangue e tô recebendo ataque, já tô com 3 pontos só. Bom, após 4 rodadas, a minha carta especial, essa heroína aqui, ela liberou 2 habilidades. Ela tem 2 habilidades, na verdade, né? E elas carregaram em 4 rodadas. Então eu vou usar as habilidades. Uma das habilidades é aumentar o ataque em 1 ponto de uma criatura. Então eu vou aumentar o ataque desse meu zumbi aqui. E a outra habilidade é atacar diretamente o monstro do oponente. Vai tirar 1 de sangue. Portanto, como esse cara tem 1 de sangue, ele vai ser morto assim que eu usar a habilidade sobre ele. Porém, vai arrancar diretamente dos pontos de vida também do oponente. Então, eu tirei 1 da criatura, matando ela, e também tirei 1 aqui que estava 12 e agora está 11. Eu vou colocar o meu... O que eu vou colocar aqui, na verdade? Eu não sei. Eu vou colocar meu dogão aqui. Esse lobo aqui, ele ataca. Assim que ele é colocado no campo, ó, já vou dar battle, ele já vai atacar. E já vai falecer, né? Aqui, no caso, morreu os 2, porque foi o sangue dos 2. O lobo tinha 1 de sangue, a outra criatura tinha 2 de sangue. Então acabou que um acabando com o outro aí. Agora eu vou usar essa carta aqui pra destruir o oponente aqui. Essa carta do oponente e deixar meu zumbi aqui à toa ainda, livre, pra poder atacar os pontos de vida do oponente. Tá aí. E eu vou colocar esse gnomo feio aqui em cima aqui. Só pra tapar buraco. Então lá vem uma criatura voadora. Essa criatura tem 2 efeitos. O primeiro efeito é que assim que ela chega, ela já dá 1 de dano. Assim que você coloca ela no campo, ela já dá 1 de dano. E o outro efeito é que ela é voadora. Criaturas voadoras, elas atacam os pontos de vida diretamente, tá? Se você tiver outra criatura voadora à frente dessa criatura voadora, à frente da criatura voadora do seu oponente, aí uma ataca a outra, né? Como se fosse 2 criaturas voando mesmo, no alto. Eu vou usar essa carta aqui, que tem um efeito que vai ser interessante pra mim, que ela vai paralisar a criatura do oponente. Então, esse Baby Wamp foi travado, ele só vai poder jogar na próxima rodada agora, só vou poder atacar na próxima rodada. Então, não tem mais o que fazer, ataquei, e vamos aguardar aí a jogada da máquina. Colocando mais um monstrinho, mais uma criatura aqui. Bom, agora eu preciso jogar... O que eu vou fazer agora? Eu vou me defender, porque como eu tô com poucos pontos, eu vou colocar aqui em cima pra me defender e vou passar a minha vez. Tá lá, morreu as 2 criaturas. Ele vai atacar diretamente os pontos de vidas. Eu não sei porque eu falei que ia me defender, sendo que não tinha essa possibilidade. Eu vou atacar diretamente a criatura inimiga e vou melhorar o ataque da minha criatura aqui desse Temple Guard. Então, ele vai pro ataque, a criatura morreu.
Aí você fala, pô, o cara tinha 2 de ataque e você tinha 3 de sangue. Por que que você perdeu um sangue só? Veja que ali no, na parte direita, abaixo do número ali do mana, da quantidade de mana que precisa pra invocar a carta, tem um escudinho. Aquele escudo seria o ponto de defesa da minha criatura. Então subtrai. O ataque dele que era 2, teve que subtrair por um escudo. Ficou 1. Por isso que saiu só 1 de sangue. Um só de HP, né, no caso. Bom, eu acho que já tá ganha essa daqui. Eu vou invocar meu monstrinho aqui só por invocar. Eu vou dar battle, meu monstro vai atacar e eu venci a batalha. Então, como eu disse, vencendo a batalha no modo história, além de ganhar essa quantia de dinheiro, a gente também ganha uma cartinha aqui, o que é muito interessante. O que ajuda bastante. Deixa eu ver, esse monstro aqui ele deve ter um grito diferente. Ele tem essa estrelinha amarela aqui que eu não sei pra que serve, mas depois olhando no deck eu vou descobrir direitinho. Vou descobrir agora, vamos ver se eu acho ele aqui no deck. Cadê a criatura? Aqui tá. Ele tem um efeito, vamos ver se eu entendo. Ah, após ele... assim que ele morre, ele dá 1 de dano à criatura do oponente. Então ele é meio que tem um último suspiro. Depois que ele morre, ele vai lá e dá 1 de dano ainda no oponente que fez com que ele morresse. Legal. Eu vou mostrar os outros recursos no jogo. O que seria? O deck, né? Onde estava agora, né? Aqui você tem... Você vai poder montar diversos decks diferentes, né? É legal você fazer decks temáticos. Aqui você pode escolher o herói, você tá vendo? Essas daqui são as cartas de herói que eu tenho. Cada herói tem habilidades diferentes e os heróis eles têm que ser evoluídos, né? Você tem que aumentar os levels deles, porque eles têm habilidades para serem destravadas. Eu gosto dessa heroína mesmo, por enquanto. É a padrão, é a primeira do jogo, mas é a que já tá mais forte por enquanto. Aqui vocês podem escolher as cartas, tá vendo? Esse é meu deck. Você pode separar as cartas por tipo de raridade, você pode... Pelo tipo da carta, criatura, magia, engrenagem, que é o gear. Pelo tipo de reino também, que existem 6 reinos, né? Tem o reino ancião, o místico, o sagrado, o vivo, morto, morto, vivo, o elemental e o da alquimia. E também tem o non-alignet, que é não alinhado, eu acho. É o que não é classificado. São criaturas simples, como ursos, lobos, que não tem elementos específicos. Tá, chega de falar estranho. Bom, o que você tá falando aí? News, as chaves... Ah, eu não salvei, eu sei que eu não salvei no deck. Outra coisa que temos aqui também é o shopping, que é muito interessante. E existe duas maneiras de comprar coisas no shopping. Na verdade, existem duas moedas no jogo, né? Existe a moeda... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa douradinha aqui que a gente ganha com facilidade no jogo. Batalhando contra as criaturas. Normais, né? Ou se não no PVP. E existe os diamantes aí, essas guinas, essas diamantes rosas que a gente vai ganhando conforme a evolução no jogo aí, a progressão na história. E dependendo, algumas progressão também dos achievements, esses tipos de coisa vão estar liberando pra você. Então eu vou comprar aqui os pacotinhos de carta. Eu vou comprar esse daqui, ó. Esse daqui é da coleção rara. Esse daqui é o mais difícil de arranjar. Eu vou gastar 40 diamantes suados pra poder comprar esse pacotinho aqui pra vir. Deixa eu ver o que vai vir. Vai vir 3 cartas comuns, 2 cartas incomuns e uma rara. Além de 5% de vir uma carta épica. Caramba, vou gastar todo meu dinheiro, todos meus guins aqui, viu? Mas vamos lá, vamos ver o que vem. Mas venha, vai. Veio um Ribebrônio aqui pra furar as coisas. Veio um guerreiro aqui, élfico místico. Veio uma espadinha aqui interessante. O que veio aqui? Veio um... Caramba, coitado do... Coveiro virou zumbi também. Coveiro zumbi. Tem a máscara de oxigênio aqui da alquimia. E temos uns pequenos gnomos aqui, simpáticos. Depois eu vou ver o que cada um faz exatamente. Aí, como que sai daqui? Acho que é o xizinho. Aí, fechei. Vamos comprar mais um pacotinho de cada aqui. Vamos comprar esse daqui de 6 mil, que é caro pra caramba também. Mas vamos comprar do mais barato primeiro, né? Esse daqui vai vir umas cartas mais comuns no jogo. Que nem essa. Essa eu não tenho. Parece ser legal. Então tem cartas, diversas cartas, diversos efeitos. Dá pra ver que dá pra montar um deck bem personalizado, né? Você usar a sua estratégia ao seu favor, claro, né? Do jeito que você acha melhor aí, de acordo com suas habilidades. De acordo com o seu herói também, porque a carta herói principal, ela pode influenciar, ela pode precisar de outras cartas pra funcionar suas habilidades da maneira correta. Vou abrir outro pacotão aqui, que é o Gold. Abre aí, vamos lá. Abre dinheiro, foi tudo embora. Ô, meu, brincadeira que veio essas cartas comunzinha pra mim, viu? Bom, acho que essas cartas aqui devem ser boas. Essa daqui é do tipo raro. É uma magia rara.
Essa daqui é incomum. Deve ser boa também. Deixa eu ver. Players da fase, touch players, dá uns adicionais. Ah, essa daqui eu posso pegar uma carta a mais. Eu vou gastar 2 de mana pra pegar uma carta a mais. Parece tão bom, mas eu acho que ela dura 4 rodadas. É, então é legal, é interessante. Bom, é isso. Eu trouxe esse jogo diferente pra vocês porque eu acho que tem muita gente que gosta de jogo de carta, né? Apesar de ser um jogo meio estático, é um jogo bem interessante, né? É um jogo que usa bastante de estratégia. Eu, particularmente, gosto de jogos assim. Gosto da arte também, que tem dos personagens, dos tipos de cartas. Eu gosto dessa possibilidade de montar diferentes tipos de baralhos. Vou mostrar um pouco aqui, ó. Essa daqui é a parte de evolução dos heróis. Que nem essa daqui, é minha heroína aqui, a Moria. Ela tá 100%. Tudo que eu tinha de habilidade para proporcionar para ela, eu já destravei. Então aqui tem outros heróis que eu tenho aqui, tá vendo? O Irilus, tem o Crumonist, que eu não uso eles, tá? Por enquanto eu não tô usando. Então existe um herói também, né? Na verdade existem 3 heróis para cada reino, além dessa personagem que eu tô usando aqui, que é a Moria. Que ela é ela é neutra, ela não tem nenhum tipo de reino, tá vendo? Non-Alignant Kingdom. Então é isso aí, galera. Eu espero que tenham gostado, espero que tenha trazido mesmo um jogo interessante pra vocês. É um jogo que tá em desenvolvimento, muita coisa nova vai chegar ainda pra ele. Eu acho que vale a pena, pra quem gosta de jogo de estratégia, jogo de carta, dar uma chance aí pra este game. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no joinha aí, favoritem se puder e se inscrevam no canal se vocês quiserem conhecer mais jogos novos e gratuitos, tá? É que é um dos meus principais objetivos no canal aqui, é trazer jogos gratuitos pra vocês. Muito obrigado por quem acompanhou, um abraço a todos e fui!